Resolve esse problema deles o mais rápido possível. Porque não tem cabimento. Eu estou abrindo assim, isso aí é muita mídia para nada. E até hoje não teve nenhuma resposta, até hoje não teve nenhuma confirmação de nada. O tempo, são muito tempo, assim, mais de 3 semanas, e a doença ela não espera, ela aparece logo. E até hoje não apareceu nada. Então a gente vai fazer o que puder fazermos aqui, nós vamos fazer aqui para os pescadores, para os peixeiros aqui, estamos atrás de container aqui para a feira, para o mercado, vamos ver se a gente consegue estar de presente aqui no mercado, esses containers que estão faltando. Vamos ver, resolver os problemas aqui dos trabalhadores, que estão com dificuldade, muita dificuldade, estão passando necessidade nesse momento, e a gente está aqui para dar as mãos para eles. A sociedade tem que estar alerta para essa situação aí. É porque eles devem congelar, não tem, por exemplo, muito barato. Agora, onde é que estão os containers dele lá, no Tapanão? É isso que a gente tem que ver. O camarada chega na nossa casa, no pé da nossa casa, pega o nosso produto, pega a fruta do nosso quintal, leva pra ele, que aí tá tudo bem. Pra gente faz mal. Quer dizer, a nossa goiabeira, o bicho da goiaba faz mal pra gente. Mas o neguinho que tá chegando aqui, que tá levando a nossa goiaba, tá tudo bem. Pra ele serve a nossa goiaba. Vai durar mais. A probabilidade vai durar mais. Exatamente. Tudo isso aí ferro, né? Por causa do ferro. É, tudo isso aí a gente contribui. Mas aí é todo esse feedback. Quatro,